Fala galerinha, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Aqui é a Promelina e hoje nós vamos rever algumas coisas sobre música e dinheiro. Na playlist sobre educação financeira, você vai ver alguns vídeos que nós fizemos no ano passado sobre esse assunto. Não esquece de conferir e de já deixar o seu like. Hoje eu trouxe algumas curiosidades sobre dinheiro e a música. Quanto será que um artista ganha para colocar uma música no Spotify? Quanto será que um artista ganha para colocar uma música no YouTube? Quantas músicas será que existem sobre dinheiro? Em 2015 foram encontrados trabalhos de 36 músicas no Brasil, mas nós não estamos falando do mundo todo, imagina só! Provavelmente no Brasil já deve ter ultrapassado as 50 músicas, agora no mundo devem ser milhares. Você conhece alguma? Deixa aqui nos comentários então. O dinheiro é um assunto tão importante, mas tão importante que até a Bíblia fala disso. Você sabia que existem mais de 2.300 versículos sobre dinheiro e administração financeira? Algumas escolas possuem a matéria de planejamento financeiro, aonde você já tem uma boa base. Mas se na sua escola você não teve essa matéria, não se preocupe. Hoje, no YouTube, existem inúmeros canais que falam sobre economia e finanças. Olha só algum deles aqui. E em alguns sites de instituições financeiras você também encontra muitas dicas valiosas sobre dinheiro. Por isso é importante sempre pesquisar antes de comprar qualquer coisa. E se você ganhou dinheiro de mesada, pense muito bem antes de sair gastando. Será que você realmente precisa daquilo? Essas são algumas dicas muito básicas que nós temos que utilizar no nosso dia a dia. É possível economizar. E aí, gostou do nosso conteúdo de hoje? Eu espero que sim! Não esqueça de deixar o seu like e de compartilhar com os seus amigos. E nos vemos na próxima aula. Beijinho e até mais!